Na perna dele deu bola. Cadê a bola? Cadê a bola? Cadê a bola? Cadê a bola? Joga a bola. Dá a bolinha. Dá a bola pra tia. Nossa, nossa, que alegria. Tô sacando você. Vem com a titia, vem. Roda, pé, roda, caranguejo, peixe. Opa! Ô, Cássio, tá te procurando.
Ô tia, esse primo some assim de uma hora pra outra, tia, nem avisa nada.